abrir. Surpresa! Oi, gente! Começando mais um vlog para vocês. Estamos indo aonde? No shopping. Vamos levar a Sofia para dar uma voltinha, brincar um pouquinho, né, filha? Hein? Por quê? Está chegando o dia das crianças, gente. Hoje é 9. Então, como é final de semana, né? Sábado, a gente vai levar ela logo, né, filha? Para brincar bastante, comemorar o dia das crianças. Dia dela, né, meu amor? Então, vamos lá. Vai passear, meu amor? Então, vai passear. Hein? O look da Sofia, bem confortável. Pra brincar, né? É isso, gente. Vai lá brincar. Brincar. Foi. Que houve? Preciso que ele me dá a bolsa. Não. Chegamos aqui no shopping, ó. Como eu sabia que a Sofia ia querer bolinha, eu trouxe uma que tinha lá em casa, ó. Pra ele. Jesus. Aqui, gente, ó. Oh, meu Deus, mamãe enganando, mamãe. Vamos. Eu lembrei de trazer a bolinha. É pior legal. Né, filha? Bebês, tem uma feirinha aqui, gente, ó. Nossa, que bebês lindo, filha. Os bebês. Nossa, até hoje na loja tem panetone, olha. Será que ainda tá bom? Caraca, já vai entrar Natal de novo. Não é porque já tá chegando Natal. Sei lá. Sofia tá ali brincando, ó, na piscina de bolinha. Ó. Ela ama essa piscina. Vim aqui agora nas americanas, gente. Vim olhar a fralda. Eu tô dando uma olhadinha aqui nos brinquedos. Ai, que fofinho. Olha o helicóptero. Nossa, olha o tamanho da cozinha, 124,99. As cozinhas aqui, ó, 199. A penteadeira, 179, 199. Olha, gente, que bonitinho. Você acabou de colocar a Sofia aqui. Deu quase 80 centímetros. Ó. Fraldário. Sofia tá escolhendo um brinquedinho pra ela. Eu mostrei essa aqui, ó, mas acho que ela não gostou muito, não. Olha, filha, que legal, ó. Já tá fechado, né? Ah, quer abrir. Você tem que escolher.
E aí? Vamos lá ver mais coisa? Vem, filha. Gente, Sofia tá descalça porque o tênis estava machucando o pé dela. Né, filha? Tá aqui, gente, na luta pra escolher. Silvio, tá chamando. Ah, ela... Ah! Mexe nada. Chegamos em casa, a Sofia veio dormindo. E rodamos, gente, as lojas atrás de presente para Sofia. A gente queria um brinquedinho que tivesse movimento, som, luz, sabe? Mas não daquele muito infantil de bebezinho. Tinha um Batman. A Batman, gente. E a Sofia, nossa, a Sofia ficou super interessada, assim. A gente procurou, né, outro brinquedinho no estilo dele. E não encontramos, gente. Nada, nada de menina. E não encontramos. Mas também, sabe quanto é que tava o Batman, gente? Quase R$700. Gente, muito caro, né? Os brinquedos estavam muito caros, muito caros. E eu dei algumas bonequinhas assim pra Sofia ver, mas ela não se interessou. Ela não se interessou por nada, gente. Só por esse brinquedinho mesmo de luz que se mexe assim, que solta sons também. E enfim, e tem alguns lá que eram muito caro, absurdo, impossível. Aí compramos o quê? Esse negocinho aqui, que eu nem sei o que é, gente, ó. Ela veio com ele no colo e dormiu agarrada com ele. Eu não sei o que é isso. Quando ela acordar, ela vai abrir. Parece que tem um cheirinho. Ah, eu acho que é massinha, ó. Eu acho que é massinha. Não sei. Surpresas, tá dizendo surpresas. Ah, é massinha. Ó. Não sei, a Sofia pegou ele e disse, ah, vamos levar. Que bom que é massinha, que ela gosta. É isso, amores. Gente, eu tô aqui procurando um filme pra assistir. Aí eu peguei o livrinho aqui, ó, que tava aqui no sofá. Esse livrinho aqui, ó, dos três porquinhos. A Sofia, ela tá tão apegada nesse livro. Tão apegada, vocês não têm noção, não. Ela fica com o livro 24 horas na mão. É impressionante. Aí, ela fica na mão, né? Aí, ela fica abrindo as páginas e como se estivesse lendo. Aí, tem hora que ela fica só olhando as imagens, né? E ela folheia o livro todinho, aí daqui a pouco, tá, ela larga um pouquinho, aí pega de novo, aí fica folheando o livro. Nossa, ela tá apaixonada, ó, nos três porquinhos. Ela tem três livrinhos desse, os outros eu nem sei do que é. Mas, nossa, ela pegou esse aqui, ó, e não larga mais. Ela tava falando com o Silvio, ah, vou vir lá no shopping se eu achar alguma coisa sobre os três porquinhos. Mas não achei nada, gente, nenhum brinquedo, assim, não achei nada. E provavelmente tinha livro, né? Mas livro ela já tem. Aí eu tentei achar alguma coisa assim, mas não consegui, gente. Porque ela tá apaixonada. É muito lindo ver ela folheando o livro assim. Aí ela fica admirando. Aí a gente pega, lê pra ela. Muito engraçada. Eu queria compartilhar isso com vocês. Sussu acabou de acordar, ó. Deu uma mamazinha pra ela. Tô esperando farmácia. Deixa eu ver se é a farmácia que chegou aqui. Só um minutinho, depois eu gravo. Ó, abri aqui, ó. Vem a massinha. Deixa eu abrir esse outro aqui. Vem um ovinho dentro. Abre pra mãe. Duro, né? Deixa eu usar a faca pra abrir. Uau, que duro. Deixa a mamãe abrir aqui. Ui, caiu. Ih, filha, esse não veio ovinho, não, olha. Vou ver, deixa eu ver. Não veio ovinho. Ou será... Ah, eu acho que... Ah, não, não veio ovinho, não, né, filha? Eu confundi. Ih, gente, é massinha mesmo. Você quer que mãe abra? Qual que você quer que abra primeiro?
Esse, o amarelo? Amarelo. Amarelo, mas vai abrir. Amarelo. Sossô tá ali brincando, ó, de massinha. Tá com um balãozinho que ela ganhou lá no shopping. Né, meu amor? Tava ali brincando um pouquinho com ela. Agora eu sentei aqui, ó. E ela tá ali. Já vai tomar banho, né, filha? Pediu uma fraldinha na farmácia, que a fraldinha dela tá quase no fim. E a farmácia que tá em promoção leva um dia útil pra entregar. E como é final de semana, só vai chegar segunda-feira. Eu tive que pedir, mas eu vou pedir a que tá na promoção também, porque tá valendo super a pena. E é isso, pedi o leitinho dela também. E é isso, amores. Amanhã a gente tem que acordar cedinho. Vamos lá na casa da minha sogra. Vai ter o almoço de aniversário do Caio. Então a gente vai lá. Almoçar lá. Domingão. A Sofia foi ali com o pai, que ele tá jogando. Aí eu vim guardar a massinha dela, né? Pra não ficar dura. E olha a obra de arte da Sofia. Por que não tá focando? Não focou. Olha a obra de arte da Sofia. Olha isso aqui. Eu não aguento não, gente. Ai, ai. Meus amores, vou terminar o vlog por aqui. Espero muito que vocês tenham gostado. E aquele pedido de sempre, deixa o like, inscreva-se no canal, comente, compartilhe. E é isso aí, gente. Até o próximo vídeo. Tchau!